Olha que interessante o ritual de postura de ovo da rainha da abelha Lambiolhos. A rainha é essa maior da direita, ela fica se comunicando com as operárias para que elas coloquem alimento larval dentro dessa célula de cria que está em construção. Então, as operárias vão se revezando para colocar alimento larval, que é composto basicamente de mel e pólen. Olha como elas chegam também com o abdômen bem dilatado, cheio de alimento larval. E elas vão se revezando, colocando alimento. Quando a rainha observa que já tem alimento suficiente lá dentro dessa célula de cria, ela então faz a postura do ovo. Olha aí em replay em câmera lenta e o detalhe do ovo que ficou lá dentro junto com o alimento larval. Logo que a rainha sai da célula de cria onde ela fez a postura, uma das operárias vem e começa a fazer o fechamento dessa célula com cera. Cada bolinha dessa, então, é uma célula de cria que vai dar origem a uma nova abelha. Essa, então, é a abelha Lambiolhos Leurotrigona Milleri, que é uma das menores abelhas sociais do mundo.